Thank you.
E
Oh.
cidade santa de Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, resplandecente da glória de Deus. O seu esplendor era como de uma pedra preciosíssima, como uma pedra de jaspe cristalino. Tinha uma grande e alta muralha, com 12 portas, e junto dela 12 anjos. Tinha também nomes gravados, os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. 3 portas a nascente, 3 portas ao norte, 3 portas ao sul e 3 portas ao oeste. A muralha da cidade tinha na base 12 reforços salientes e neles 12 nomes, os dos 12 apóstolos do Cordeiro. Na cidade não vi nenhum templo, porque o seu templo é o Senhor Deus Omnipotente e o Cordeiro. A cidade não precisa da luz do sol nem da lua, porque a glória de Deus a ilumina e a sua lâmpada é o Cordeiro.
Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: quem me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará. Nós viremos a Ele e faremos dele a nossa morada. Quem me não ama, não guarda a minha palavra. Ora, a palavra que ouvis não é minha, mas do Pai que me enviou. Disse-vos estas coisas estando ainda convosco, mas o Paráclito, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos recordará tudo o que eu vos disse. Deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não vou a dor como a dar o mundo. Não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Ouvistes que eu vos disse: vou partir, mas voltarei para junto de vós. Se me amasseis, ficareis contentes por eu ir para o Pai, porque o Pai é maior do que eu. Disse-vos-lo agora, antes de acontecer, para que, quando acontecer, acrediteis. Mudaram completamente
de vida e transformaram o mundo com a sua ação. Passagens do Evangelho, tais como a das bem-aventuranças e tantas outras, caíram profundamente no coração de tantos santos, ao ponto de neles criarem raízes para toda a vida. Nós, muitas vezes, tomamos a palavra de Cristo como tantas outras que diariamente partem da boca das pessoas e do mundo. E isso, hoje, é uma enchente, uma verdadeira invasão de palavras que de todos os lados nos entram pelos ouvidos. Diariamente somos autenticamente bombardeados com ideias e palavras pela rádio, pela televisão, pelas revistas, pelos jornais, pelos livros, de tal modo que podemos dizer com verdade que hoje há mesmo uma inflação de palavras. E no meio de uma tal confusão de ideias e palavras, só há uma coisa a fazer, que é ponderar, examinar e pesar bem o seu conteúdo, julgá-las segundo aquilo que querem exprimir e, de facto, exprimem. Julgá-las segundo aquilo que realmente está por detrás delas. E então veremos a grande diferença do peso e valor profundo da palavra de Deus em relação às palavras e ideias, muitas vezes poucas, de conteúdo e de ideal que o mundo nos propõe. Foi por isso, para compreender a profundeza e o alcance da palavra de Deus, que Jesus prometeu aos discípulos o Espírito Santo. O Espírito Santo, diz Jesus, vos ensinará todas as coisas que vos recordará e vos recordará tudo o que eu vos disse. A palavra de Deus vem realmente do céu aos nossos corações, na pessoa de Jesus Cristo. Se a mesma palavra de Deus se tornar em nós, em palavra viva, isto é, se guardarmos a palavra de Deus, Deus Pai, Filho e Espírito Santo, virá a nós e fará, como diz o Evangelho de Jesus, virá a nós e fará em nós sua morada. Portanto, quem diz que ama a Deus, mas não cumpre, nem quer cumprir com a lei de Deus, é mentiroso. Atraiçoa-se a si próprio e não tem paz nem alegria interior. Paz e alegria são dons de Deus e que, portanto, só existem
em Deus. Quem vive sem Deus, quem busca estes dons fora de Deus, está envolvido num grande equívoco. Nas coisas do mundo não existe fora de Deus. Só Deus é que nos pode dar a verdadeira paz e alma. Disse Jesus, disse-vos estas coisas para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa. Contudo, estes dons da alegria e da paz, que são o fruto da morada de Deus em nós, não se conseguem sem uma luta contínua contra o mundo e o seu aliado, que é o demónio. E será essa guerra interior que fizermos contra os nossos verdadeiros inimigos, o mundo, o demónio e a carne, que nos há de dar a paz, não a paz do mundo, que é falsa, mas sim a verdadeira paz, a paz de consciência, aquela paz que vem de Deus. Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não vou a dou como a dá o mundo, disse Jesus. Irmãos, construamos a nossa vida segundo a palavra de Deus, expressão da sua santa lei em Jesus Cristo, para sermos sua morada e pedras vivas da nova Jerusalém, que é a Igreja em construção, em parte já realizada neste mundo, pela habitação de Deus em nós e no corpo místico de Cristo, e em parte símbolo e penhor da grande morada de Deus no céu por toda a eternidade. Amém.
Benedictus es Domine Deus Universi, via Deo Alacitate accedimus vale, ventibio fierimus, fructum vintere, et opus manum hominum ex valoris fiel panis vitae.
Amen.